Hoje, iniciamos mais um programa, o Salmo do Dia. E o Salmo de hoje é o Salmo 137, 138, que nós vamos ler a segunda estrofe, que diz: Eu agradeço o vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais do que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, e aumentastes o vigor da minha alma. Eu agradeço o vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes. Toda a obra de salvação que nós celebramos de forma toda especial quando vivemos o tempo pascal, esse tempo onde celebramos esse grande ato de doação de Deus, ao ter morrido na cruz, ao ter ressuscitado e nos ter comunicado a vida divina. Isso nos lembra que o nosso coração deve se acostumar a fazer a memória do coração, isto é, relembrar os grandes feitos de Deus. Primeiro na história da salvação, quando nós lemos desde a escolha de Abraão, antes disso a criação, a escolha de Abraão, depois Isaac, Jacó, Moisés, e mais ainda quando vemos que Jesus, sendo Deus, se fez homem e assumiu a nossa história, morreu por nós, ressuscitou. Mas essa história da salvação não é só aquela que acontece na Bíblia, apesar dela ser a salvação universal. Existe a nossa história de salvação pessoal. Se nós olharmos com atenção a nossa história, nós vamos ver que Deus também interviu na nossa história, que Deus cuidou de nós, providenciou, nos protegeu, nos conduziu, nos direcionou, nos corrigiu. Que hoje o nosso coração cresça nessa memória de agradecimento pelas obras de salvação na história da salvação e as obras de Deus de salvação na minha própria história. Porque a ingratidão é a raiz de todos os males do coração humano. É a partir da ingratidão que o nosso coração é atraído para o pecado, para o mal. Por isso, no dia de hoje, exercitemos, como exercício de virtude, a gratidão por tudo que Deus fez na nossa vida. E assim concluímos, rezando mais uma vez a segunda estrofe do Salmo 137, 138, que diz: Eu agradeço o vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, e aumentastes o vigor da minha alma. Amém.